Poliomielite, sintomas. Na maior parte dos casos, as pessoas infectadas apresentam poucos sintomas ou nenhum, com um quadro semelhante à gripe, com febre e dor de garganta, ou às infecções gastrointestinais, com náusea, vômito, constipação e dor abdominal. No entanto, algumas pessoas infectadas pela doença, principalmente crianças com menos de 5 anos, podem desenvolver formas graves da poliomielite. Nesses pacientes, o vírus, após atacar o sistema nervoso, pode causar paralisia flácida aguda permanente, insuficiência respiratória e até levar à morte. Confira outros vídeos sobre a poliomielite no canal da Fiocruz no YouTube.